hoje nós vamos fazer o quê? Bauru! Então já deixa o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações. Então, hoje nós vamos fazer bauru, como eu falei no começo. Então, para poder fazer o bauru, a gente vai usar molho de tomate, pão, peito de peru, queijo, tomate, orégano e requeijão. Então, vamos começar a fazer. Então, a gente vai colocar aqui molho de tomate e vamos espalhar. Tem que espalhar bem, gente. Então, ó, tô colocando aqui mais um pouquinho. Eu coloquei muito pouco. Bastantinhos. Agora. Aqui. Então, gente, agora, ó, já passei o molho de tomate. Então, agora, gente, a gente vai colocar o pão, mas primeiro a gente tem que passar o requeijão para poder ir encaixando. Vou pegar aqui uma faca. E, gente, é até o máximo que couber. Não precisa tentar enfiar tudo, porque senão não vai dar certo. Ó, gente, então eu coloquei aqui, agora eu vou colocar mais aqui, ó. Aí, pra colocar aqui, eu vou cortar um desse no meio, assim. Aí, o que a gente vai fazer? A gente vai cortar assim, ó, e vai passar dos dois lados. Agora, vou pegar a faca, passar dos dois lados. Aqui. Puxar um aqui. E esse outro aqui, gente. E lembrando, gente, que não precisa tirar a casquinha do pão. Não precisa. Então, gente, já terminei de colocar todos. Aqui, ó. Terminei de colocar todos. Agora, o que a gente coloca? A gente vai colocar o peito de peru e o queijo. Gente, ó, eu coloquei aqui, ó. Só que tem como a gente colocar mais dois aqui, ó. Então, vamos colocar mais dois. Ó, cobri com peito de peru. Agora eu vou cobrir com queijo. Tirar um aqui de queijo. Ó, tá dando pra colocar aqui, ó. Deu pra colocar 4. Agora, a gente vai passar um molho de tomate mais uma vez. Não, errei. Vai ser o tomate. Aqui, ó, tomate cortado. Então, ó, tomate. Com aqui. Agora, a gente vai passar agora o molho. Então, vamos passar o molho novamente. Ó, gente, eu uso muito porque a minha forma, ela é pequenininha. Só que tem... Que senão... Coloquei aqui. São os tomates. Eu vou passar mais porque eu acho que não, isso aqui não vai cobrir. Então, eu vou passar aqui e aqui.
aqui também. Então, agora tá bom. Já usei o molho. Aqui, ó, coloquei o molho por cima do tomate. E agora a gente vai colocar o pão de novo. Mas passando o requeijão. Aqui. Gente, foi mal. É que a minha produção tá fazendo um negócio aqui. Aqui, ó, passando aqui. Colocando aqui o pão. Só mais. Aqui, a gente. Agora eu tô no terceiro pão pra colocar. Ó, gente, quando não caber, vocês podem empurrar pra baixo, que aí vai caber. Mais um. Passar um requeijão. Colocar mais um aqui. E, gente, vai ficar umas bolinhas, só que não vai ter problema. Então, ó, eu vou pegar este daqui e vou cortar ao meio. Vou pegar no pratinho que é melhor. Aqui, cortado. Agora eu vou passar o requeijão. Aí eu vou botar aqui, essa parte. E vou botar essa outra parte aqui. Aí aqui, ó, gente, tô tentando forçar aqui pra poder ficar, só que não quer ficar. Vai ficar enchidinho assim, mas não tem problema. Então, ó, tô tentando aqui afundar. Afundando. Então, gente, ó, coloquei aqui outras pão. Agora a gente vai colocar o tomate novamente. Aqui. Vou colocar aqui os tomates. Aí eu coloco aqui os tomates. Agora eu vou colocar o peito de peru. Agora eu vou colocar... tem mais duas fatias para colocar, que eu vou ter que colocar no meio aqui. Aí aqui eu fiz a de peito de peru, então esse pratinho está vazio. E agora eu vou colocar 2 camadas de queijo. Uma. Agora eu tenho que forçar aqui, porque senão não vai caber na minha forma. Aqui. Aí eu coloco o queijo. Gente, agora, primeiro eu vou colocar aqui um pouquinho mais de molho de tomate por cima do queijo. Espalhando. Aí aqui, ó. Tá bom? Agora, vou passar aqui. Aqui. E agora, gente, eu vou colocar os tomatinhos pequenos. Aqui. Então, gente, ó, terminei de colocar os tomates. Hoje, sinceramente, hoje o lanche da tarde vai ser muito gostoso. Agora nós vamos colocar o orégano por cima. Aqui o orégano.
Já está bom. Agora nós vamos colocar no forno a 180 graus. Aí eu vou voltar com vocês com o bauru feito. Gente, voltei com o nosso bauru, lembrando que ele ficou 20 minutinhos no forno. Então agora vamos provar para ver se ficou bom. Então, gente, agora que eu vou contar para provar. Realmente ficou muito bom. Então, não se esqueça de deixar o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho. E até o próximo vídeo. Tchau!